Como seres humanos, somos instintivamente atraídos pela grandeza do mundo natural. São visões espetaculares que nos inspiram com a sua grandeza e força. Em momentos como estes, é compreensível que tenhamos um sentimento genuíno de reverência. No entanto, as revelações mais impressionantes da natureza não são sempre definidas por pura força ou manifestação física. Muitas vezes, em cantos isolados do nosso planeta, muitas das maiores maravilhas da Terra se tornam o centro das atenções. Maravilhas de rara beleza e complexidade, criatividade e planejamento. Maravilhas refletidas nas asas brilhantes de um inseto pesando menos de 30 gramas. Se observarmos uma borboleta e tentarmos descrever o que vemos, será muito difícil traduzir em palavras. E eu pensei, quero ser parte disso, não há nada mais legal. Isso é biologia, mas também é magia. Ao segurarmos uma borboleta viva na mão pela primeira vez, capturada com uma rede ou recolhida de uma flor ou algo assim, poderemos observar este organismo incrivelmente lindo, de forma intrincada, com pés e antenas, tudo se movendo ao mesmo tempo. Cada uma destas 20 mil espécies tem padrões de cores diferentes. E cada uma delas tem formas diferentes de asas. A diversidade é realmente magnífica. Se eu fosse o melhor artista do mundo, nem assim eu poderia imaginar todos esses padrões. Ou seja, seria absolutamente impossível. Se você abrir o trabalho de um lepidopterologista, um especialista em borboletas, em alguma parte do trabalho, você vai encontrar uma observação espantosa. O fato de que ela passe por um estágio de lagarta e torne-se então uma misteriosa crisálida da qual emerge esta criatura voadora vem capturando a imaginação das pessoas desde a antiguidade. Ao longo da história, as borboletas têm inspirado a mente e a alma humana em níveis científicos e filosóficos. Há 3.500 anos, artistas egípcios estudaram suas anatomias e passaram a representá-las como ícones da beleza e do formato perfeito. No folclore asteca e maia, os insetos simbolizavam a vida e a morte. E para os antigos gregos, psique, a palavra para borboleta, significava literalmente a alma. Hoje, termos como mágico e milagroso são frequentemente usados para descrever seus misteriosos ciclos de vida. Para cada borboleta, há um ciclo que começa muitas vezes longe dos olhos do mundo. Dependendo de sua espécie, uma borboleta fêmea pode pôr centenas de ovos durante sua breve vida. Cada uma inicia um processo extraordinário de crescimento e transformação. Os ovos em si já são notáveis. Eles têm arquiteturas específicas, alguns dos quais são surpreendentes. Por exemplo, se você observar um ovo de monarca, ele terá uma bela estrutura simétrica. Parece uma pequena cúpula em miniatura, uma catedral. Variando do tamanho de uma cabeça de alfinete até a largura de uma unha do dedo de uma criança, cada ovo é preso a uma planta por um aderente secretado pela borboleta. Eles são revestidos com uma camada de cera que ajuda a mantê-los úmidos e viáveis. Cada ovo é depositado em uma determinada espécie de planta chamada de hospedeira. Estas plantas hospedeiras são a única fonte de alimento da prole de uma borboleta.
Uma identificação precisa das suas folhas e ramos é fundamental. E as fêmeas estão bem equipadas para a tarefa. A percepção delas em relação ao odor dessas plantas é simplesmente fantástica. Sendo assim, elas podem encontrar essas plantas em áreas extensas. Ao se aproximar de sua planta hospedeira, ela sentirá um odor cada vez mais forte. Depois, ela começará a se concentrar na forma da folha. Instintivamente, ela saberá qual é a forma da folha da sua planta hospedeira. E ela começará a provar. Provará com seus pés, com suas patas dianteiras. Elas baterão nas folhas e arranharão as folhas. E então, usarão a sua tromba para saborear a parte arranhada. Elas também cheiram com suas antenas. Elas têm as pernas, a tromba e suas antenas. Elas possuem todos esses mecanismos para certificar-se de que é a planta certa. Se for a planta errada, suas lagartas morrerão. As borboletas não cometem erros. É incrível. É realmente fantástico. É apenas mais uma das grandes maravilhas da natureza observarmos como esta fêmea pode fazer tudo isso em tão grandes distâncias. Em muitas espécies, os ovos eclodem em uma semana. Em seguida, a lagarta recém-nascida ou larva não perderá tempo e vai iniciar uma segunda etapa de sua viagem até a idade adulta. Nós as chamamos de máquinas de comer, pois o seu único objetivo na vida é comer e crescer, comer e crescer. Uma lagarta com muita fome ao comer fará um ruído audível. Lembra um pouco uma espiga de milho, porque ela morde diversas áreas até cobrir a totalidade. Ele só belisca, belisca, belisca. Corta e mastiga, corta e mastiga. Para armazenar as matérias-primas para a próxima fase da vida. Uma lagarta pode ganhar peso tão rapidamente que chega a comer o seu próprio peso em folhas e similares diariamente. Equipada com mandíbulas poderosas e um sistema digestivo que se estende por todo o comprimento de seu corpo, este estômago com pernas pode multiplicar o seu peso de nascença por mais de 3 mil vezes em menos de 2 semanas. Para demonstrar como é notável este aumento de peso, imagine que você teve um bebê humano de 3 quilos e ele multiplicou o seu próprio peso por 3 mil durante o seu crescimento. Teríamos uma criança de quase 11 toneladas. Que criança grande, não é mesmo? O crescimento de uma lagarta é pontuado por surtos violentos de transição chamadas mudas. Vamos comparar a pele externa de uma lagarta a uma roupa de mergulho. Ela possui uma certa elasticidade, apesar de limitada, é impermeável para evitar a desidratação. Ela preenche, ao crescer, a roupa até uma certa altura, até atingir o ponto máximo de crescimento. Então, ela tem que produzir uma nova versão maior da roupa dentro do corpo. Uma muda começa quando uma lagarta gira e, em seguida, produz uma almofada de seda. Ela ancora o seu corpo firmemente com as pequenas farpas de suas pernas e divide a sua pele perto da cápsula que cobre a sua cabeça. Há sensores na cutícula, na pele da lagarta, que são detectores de tensão. Eles detectam a quantidade de pressão ou tensão sendo colocada sobre a pele. E quando ela se torna grande demais, eles enviam um sinal para o cérebro da lagarta, que então libera um hormônio que inicia a muda. Uma lagarta passará por 4 ou 5 mudas. Seu corpo, que cresce rapidamente, é composto de 2 distintas populações de células. As células larvas, que formam todos os seus órgãos e possibilitam o seu funcionamento. E as células imaginais, que vão garantir o seu futuro como borboleta. Nos estágios mais avançados da lagarta, poderemos começar a observar os chamados discos imaginais.
Estes são as populações de células precursoras que se transformarão em asas, pernas ou estruturas sensoriais no adulto. A maioria das partes desses agrupamentos de células imaginais desenvolvem-se aos pares e serão posicionados ao longo do corpo da lagarta em locais que correspondem aos órgãos que futuramente ajudarão a formar o adulto. Discos imaginais são precursores que estão à espera. São separados para compor as estruturas adultas. E em um determinado ponto do desenvolvimento, essas células são acionadas para iniciar o crescimento. Com a aproximação do final do ciclo larval, a lagarta para de comer, se instala em um local isolado e gera outra almofada de seda. No final, ela une-se com duas presilhas na extremidade do seu corpo e depois ela se pendura quase imóvel. Ela permanecerá lá por um ou dois dias, geralmente em uma posição de J. Vários tipos de reações químicas ocorrerão dentro da lagarta. Ela mudará de cor e não teremos nenhuma pista sobre o que está dentro dela, até que, de repente, os líquidos serão bombeados para que a pele comece a se dividir. A muda final da lagarta marcará o início da terceira fase do desenvolvimento de uma borboleta e o surgimento de uma notável estrutura chamada de crisálida. À medida que a pele velha é eliminada, o músculo cremaster, uma extensão fina na parte superior da crisálida, completa o seu posicionamento para captar permanentemente a almofada de seda. Com um microscópio eletrônico de varredura, o músculo cremaster é ampliado mais de 500 vezes. A lagarta tem ganchos microscópicos sobre o músculo cremaster, que ela prende na almofada de seda e o coloca na parte inferior da folha ou galho. E começa a girar. A lagarta gira constantemente até conseguir livrar-se da sua pele antiga. Ao longo da hora seguinte, a crisálida endurece e toma sua forma final, quando vai ocorrer um dos mais fascinantes processos na natureza. A metamorfose de lagarta para borboleta. O que você vê na crisálida não é uma massa disforme, e sim algo que se assemelha a um molde para a borboleta adulta. Já podemos ver a base das asas, nas quais as asas adultas se formarão. Então surgirão a cabeça e os olhos compostos, visíveis através do casulo exterior do reservatório pulpal. Segmentos abdominais serão claramente separados dos segmentos torácicos, onde as asas serão anexadas. Tudo isso é incrivelmente novo quando comparado com a lagarta, onde tudo parecia igual por toda a extensão do corpo. Essa transição de um ser de terra firme, um artrópode herbívoro, com visão e mobilidade limitadas, em um belo inseto alado que se alimenta de néctar, navega com sentidos excepcionais e é capaz de voar 80 km por dia, é realmente uma maravilha do mundo natural. Exatamente como isso acontece é ainda um grande mistério. No entanto, pesquisas inovadoras ao nível de moléculas e células fornecem intrigantes pistas novas. Há uma certa continuidade dos tecidos da lagarta à borboleta adulta, mas a maioria dos que existiam na lagarta irão desaparecer e se transformar em novas estruturas sem qualquer analogia à lagarta. Por exemplo, não há nada semelhante ao olho composto da borboleta adulta com o da lagarta. Não há nada semelhante à tromba, ou mesmo às pernas longas e articuladas da borboleta com as da lagarta.
Essas são estruturas completamente novas que serão construídas. Em um inseto metamórfico, você encontrará dois planos de corpo. Primeiramente, haverá a formação de um plano de corpo funcional e depois uma mudança radical de direção e a formação de um novo plano de corpo. Fico impressionada com todo esse desenvolvimento do ovo à lagarta, porque o processo é muito intrincado. Mas quando chega a fase da crisálida, tudo tem que funcionar novamente, num processo ainda mais complicado. A formação da borboleta começa com a destruição parcial da lagarta. Dentro da crisálida, células de larva que formaram os membros e órgãos da lagarta são sistematicamente digeridas e processadas. É necessário eliminar ou digerir os tecidos da lagarta. Eles não têm utilidade para o adulto. Na verdade, as células desaparecem, mas seus componentes são reciclados e transformados em uma espécie de sopa a partir da qual as estruturas adultas serão construídas. Ao longo deste processo, as células imaginais que dão origem ao corpo do inseto adulto são preservadas para diferenciar e multiplicar. A morte celular é programada, não é algo que acontece por acaso. Se matar as células erradas, algo vai dar errado. É tudo projetado com muito cuidado. Você vai manter algumas populações de células. Então é preciso conhecer o seu objetivo antes de começar. Não é preciso digerir tudo, apenas os elementos que precisam ser eliminados. Em seguida, os discos imaginais rapidamente começarão a proliferar e você poderá traçar um caminho contínuo para o padrão de criação de uma asa. Este drama temporal de morte e de renovação é realizado no isolamento da crisálida sem plateia ou aplausos. Durante as últimas duas décadas, os cientistas têm trabalhado arduamente para descortinar esse processo. Estou envolvido nisso há 15 anos. E a possibilidade de conseguir, de alguma forma, fotografar o interior da crisálida tem sido uma questão recorrente. E ocorreu-me que a ressonância magnética pode ser uma ferramenta perfeita para usar para ver o que se passa dentro de uma crisálida. O desafio de documentar visualmente o desenvolvimento de uma borboleta levou o biólogo Richard Stringer até a Universidade Duke no Centro de Microscopia in Vivo. Lá, durante um período de 10 dias, crisálidas de borboletas monarca foram escaneadas ao longo de um ciclo completo de metamorfose. Cada varredura fatiou visualmente a crisálida em mais de 200 sessões. No primeiro dia, após 8 horas, Stringer observou alterações significativas. Apesar de ser apenas o início do desenvolvimento da crisálida, já podíamos observar os elementos que iriam fazer parte da borboleta, incluindo a cabeça, o cérebro, os músculos das pernas, asas e antenas. Quanto maior o tempo de varredura, mais detalhes. Os dados da ressonância magnética de Stringer foram usados para criar uma dissecação tridimensional do corpo da borboleta, que ganhava forma dentro da crisálida. No primeiro dia, o enorme aparelho digestivo da lagarta ainda mantém boa parte do tamanho original. No décimo dia, horas antes do surgimento da borboleta, o tubo foi totalmente reconstruído. Agora ele possui cerca de 25% do seu volume original, ideal para um inseto adulto, que vai se alimentar quase que exclusivamente de néctar. Durante essa transformação, os órgãos reprodutores da borboleta, inexistentes na lagarta, vão desenvolver-se completamente. Enquanto seu coração, em forma de tubo, é remodelado para caber e funcionar dentro do abdômen da borboleta. Na parte frontal da crisálida, alterações anatômicas intensas continuam.
Os olhos simples da lagarta, capazes de discernir apenas escuridão e luz, são substituídos por grandes e complexos órgãos de visão. Um sistema muscular que vai possibilitar o voo e a locomoção será construído a partir das células imaginais e das células recicladas da larva. As 6 patas da borboleta, 2 antenas e o tubo de alimentação serão formados individualmente, enquanto firmemente compactados numa massa contida pelas paredes da crisálida. E 4 asas, cada uma contendo redes elaboradas de veias e escamas, serão formadas, decoradas e refinadas em menos de 2 semanas. É como se fosse um organismo diferente. E à medida que a semana passa, transições precisam ter lugar no coração, assim como nas antenas. Nos órgãos reprodutivos, você terá uma grande orquestra lá dentro. Você terá uma grande, grande orquestra e você terá um maestro, uma força de condução, que será responsável por tudo. Posso dizer sem sombra de dúvida que é a coisa mais incrível que eu já vi. Lagarta em borboleta. A transformação para uma forma totalmente nova de vida está quase completa. Durante os primeiros momentos após o surgimento, a borboleta faz preparativos finais para voar e comer, enquanto finaliza a construção de sua tromba e suas asas. A tromba, ou probóscide, é uma língua oca no meio, como um canudo. A borboleta tem músculos na cabeça que podem gerar sucção, uma bomba de sucção, para a captação de néctar. Dentro da crisálida, a tromba se desenvolveu em 2 partes separadas. Agora, imediatamente após o surgimento, a borboleta deverá reuni-las em uma única unidade ou morrerá de fome. São 2 metades de um canudo. Há um canal em um lado que precisa ser inserido no canal do outro lado. Você verá dois pequenos apêndices na cabeça, chamados de palpe. E esses palpe aparentam proteger a tromba e ajudam na sua montagem. À medida que a borboleta costura a tromba, suas asas também adquirem a sua estrutura final. Quando a borboleta sai da crisálida, as asas são como veludo. Elas são macias, maleáveis, com veias. As asas são cheias de veias. A borboleta utiliza os seus músculos abdominais e bombeia o fluido hemolinfa nas veias para as asas, que assim rapidamente se expandem até o seu tamanho e formas finais. Cada uma das 4 asas da borboleta é coberta com milhares de escamas microscópicas que estão posicionadas como telhas em um telhado. Essas escamas são organizadas não só para eficiência aerodinâmica e lindos desenhos, mas também agem como painéis solares, coletando calor para aquecer os músculos de voo do inseto de sangue frio. Os olhos da borboleta também são formados por uma vasta rede de componentes. Milhares de receptores de luz hexagonais trabalham em uníssono para produzir uma visão mosaica do ambiente do inseto. A forma esférica de cada olho composto cria um campo de visão de mais de 180 graus.
Elas têm quatro sistemas de visão de quatro cores, sistemas de pigmentos, que lhes permitem ver do ultravioleta ao infravermelho. As borboletas têm uma melhor visão das cores do que os humanos. As antenas, pernas e pés da borboleta completam o seu sistema sensorial. As antenas, que controlam o equilíbrio no solo e em voo, reconhecem os aromas mais importantes para a borboleta. Suas extremidades claviformes são cobertas com escamas que podem detectar o cheiro de uma planta hospedeira ou companheira em potencial, a quase 2 quilômetros de distância. Uma borboleta tem 3 pares de pernas articuladas, com escamas e pelos finos, sensíveis às vibrações e possivelmente som. Suas pernas e garras estão alinhadas com as células nervosas, que reagem ao toque e ao sabor distinto de uma folha. Este sentido incrementado de sabor é ativado sempre que um inseto arranha a superfície de uma planta. Alguns dos melhores biólogos e químicos do mundo estão estudando o processo de metamorfose em vários e novos níveis, promovendo a integração dos avanços e das técnicas oriundas da biologia molecular com os sistemas modernos de imagens de ressonância. No caso das borboletas, é como uma bela peça de arte. Você pode apreciá-las no nível técnico em termos do que é necessário para obter o pigmento sobre a tela e assim por diante. Mas o que está acontecendo é muito mais rico e muito mais significativo que isso. Conhecemos apenas o básico de alguns dos processos envolvidos na metamorfose. É um mistério. É como uma caixa preta. Insira a larva, caixa preta, libera a borboleta. O que aconteceu? E nós só conhecemos 1/1000 do que está acontecendo dentro desses insetos, dentro desse cérebro em miniatura, e tudo o que ele pode fazer. Como ele pode navegar, como ele pode migrar, como pode encontrar as fêmeas, e de que maneira ele encontra a planta. É uma das grandes maravilhas do mundo. À medida que a ciência se aprofunda nos ciclos de vida das 20 mil espécies de borboletas conhecidas, uma história se destaca de todas as outras. É uma saga épica que se desenrola em todo um continente numa viagem ao coração da beleza e do mistério que sintetizam a metamorfose. Por mais de 30 anos, pesquisadores de todo o mundo, incluindo o biólogo Thomas Hemel, viajaram para uma floresta isolada para estudar um fenômeno sem paralelo na natureza. A migração da borboleta monarca para o México. Eu tenho ido todos os anos, desde 1981, e em alguns anos eu fiz uma série de viagens, 2, 3 ou 4 viagens por ano. Eis uma espécie de borboleta que faz algo verdadeiramente espetacular. Imagine 300 milhões de monarcas em um só lugar. Elas voaram 4.000, 5.000 quilômetros para chegar até estas 12 pequenas áreas que ainda existem na faixa transvulcânica do centro-sul do México. A migração da monarca começa todo mês de setembro, quando a maioria da população norte-americana, ao leste das Montanhas Rochosas, parte para o México Central. Essa viagem pode se estender por mais de 4 mil quilômetros e é fundamental por 2 razões. As monarcas são borboletas tropicais, incapazes de suportar as temperaturas de inverno do meio oeste e do Canadá. E seu ciclo de vida depende da serralha. Mais de 100 espécies de serralha crescem nos Estados Unidos durante a primavera e o verão.
é a única planta que uma monarca fêmea irá selecionar para hospedar seus ovos. As folhas de serralha contêm glicosídeos cardíacos, produtos químicos tóxicos que podem causar doença ou morte. Após a eclosão, a lagarta come as plantas e armazena seus venenos em sua camada externa da pele. Então, durante a metamorfose, os glicosídeos são transferidos da lagarta para o adulto. E sempre que a monarca abre as suas asas, seu padrão distinto envia um aviso aos predadores. Não me devore, tem um gosto horrível. Assim como a monarca, a serralha não consegue sobreviver ao rigoroso inverno norte-americano e no final de agosto vira semente. E nesse momento, a monarca interrompe toda a atividade reprodutiva. Se for fêmea, não haverá mais ovos. Se for um macho, não haverá mais espermatozoide. Elas ainda se alimentam, são ativas, mas não demonstram nenhum interesse em sexo ou reprodução. Sem a serralha para seus ovos até a primavera, as monarcas dedicam-se inteiramente à preparação de um voo transcontinental. Passam semanas finais de verão alimentando-se de néctar, armazenando reservas de carboidratos e gorduras, o combustível para sua viagem. Nascidas na primavera ou no início do verão, as monarcas vivem apenas de 2 a 4 semanas. Mas a geração que surgirá em agosto está programada geneticamente para viver até 9 meses, uma condição fundamental para a sobrevivência. A última geração do verão, a que vai viver durante todo o inverno e até a primavera seguinte, realmente é um problema interessante para biólogos, porque temos aqui 2, 3 gerações anteriores àquela geração onde o adulto vive no máximo 2 semanas, 3 semanas, 4 semanas e então morre. E agora, de repente, é produzida uma geração que vai viver 9 meses ou 9 vezes mais tempo. Acredita-se que há uma diferença genética composta por cerca de 6 genes exclusivos dessa geração que permite com que ela viva mais tempo. Muitas vezes chamada de geração Matusalém, sua longevidade permitirá que as borboletas que voam para o sul durante 8 semanas suportem 4 meses de inverno e, em seguida, iniciem a viagem de regresso ao norte para estabelecer uma nova geração de monarcas na primavera. Com a chegada do outono, o ângulo do sol do meio-dia fica abaixo de 56 graus. Os dias que se encurtam são a deixa para que a borboleta inicie sua migração. Uma rede de órgãos sensoriais lhe permite navegar em sua viagem rumo ao sul. A questão é, como a borboleta sabe que rumo tomar? Estamos observando várias coisas. A borboleta é capaz de detectar o comprimento do dia através de pequenos órgãos em suas antenas. É capaz de detectar a posição do sol acima do horizonte por sentidos visuais. E também compensar com um relógio biológico em seu cérebro o movimento do sol da primeira manhã no horizonte oriental até o horizonte ocidental no final do dia quando o sol se põe. Elas rumam ao sul, seguindo as instruções do sol, e ajustam o seu voo todos os dias. Na direção norte até o Canadá, Michigan e Maine, as monarcas viajam uma média de 80 quilômetros por dia, planando sobre as correntes térmicas de ar quente. Em meados de outubro, suas rotas de migração primária convergem, quando a maior parte das borboletas se afunila no sul do Texas, antes de cruzar a fronteira. Algumas, no entanto, seguem uma rota mais direta, cruzando o Golfo do México.
No final de outubro, nas noites após a passagem de uma frente fria, as monarcas pousam sobre as plataformas de gás e petróleo ao longo do Golfo. Talvez atraídas pelas luzes, as borboletas interrompem o trecho mais longo de sua jornada sem escalas. Aqui, entre os tubos, cordas e maquinaria pesada, elas descansam durante a noite. Em 1993, o biólogo Gary Ross e uma equipe de voluntários documentaram as monarcas em mais de 20 plataformas durante um período de 2 semanas. Ao amanhecer, as borboletas aquecem seus músculos de voo, calculando sua localização pela posição do sol e então retomam a sua viagem. Depois de cruzar a fronteira sul do Texas, a população de monarcas do leste entra numa formação de voo de cerca de 80 quilômetros de largura. Durante esta etapa da sua migração para o sul, eles seguem a geografia da cordilheira Sierra Madre Oriental. Depois, perto de uma região chamada de Sierra Gorda, elas mudam abruptamente de direção e cortam caminho, indo para o sudoeste em direção ao interior do México. E lá, elas encontram o fim do deserto e o início de uma cordilheira transversal que corre de oeste a leste na região transvulcânica. A cordilheira transvulcânica é a mais alta do México. Suas montanhas contêm ricas jazidas de metais pesados que podem desempenhar um papel importante na navegação das monarcas. Ouro, ferro, manganês, cobre, todos esses metais criam um campo magnético anormal. Isso parece ser importante para orientar as monarcas, pois elas têm pequenas partículas do mineral magnetita em seu corpo. Na base das asas, do tórax e do abdômen. E acredita-se que isso as ajude a navegar precisamente para esta cordilheira, porque existe ali uma anomalia magnética muito forte na sua proximidade devido a todos esses metais pesados perto da superfície. Então, as partículas de magnetita giram como uma seta magnética dentro de uma célula que aponta as monarcas numa determinada direção. Até o final do século XX, as únicas pessoas que observavam a chegada das borboletas no México foram os agricultores e mineiros que viviam e trabalhavam nestas montanhas vulcânicas. Então, em 2 de janeiro de 1975, em uma floresta 110 quilômetros a oeste da cidade do México, uma descoberta espetacular abriu a porta para o resto do mundo. Milhares de borboletas monarcas se reuniram na floresta de Oyamel Abetos, 3.500 metros acima do nível do mar. Frederick Urquhart, um biólogo canadense que dedicou sua carreira à pesquisa desta colônia, descreveu-a como um lugar glorioso, incrível, onde borboletas giravam pelo ar como folhas no outono, brilhando com montanhas ao fundo, enchendo nossos olhos, numa nevasca laranja e negra. A ciência agora vislumbra a verdadeira magnitude da migração da monarca oriental. Uma das coisas realmente notáveis sobre essa migração é que todas essas indivíduas nunca tinham feito essa viagem antes. Foram seus avós ou bisavós, 2, 3 ou 4 gerações atrás. Não havia nenhum líder que conhecesse a viagem. Ao contrário dos grows americanos ou grows canadenses, não há nenhum adulto mais velho e experiente para assumir a liderança e mostrar-lhes onde ir, onde parar durante a noite. No entanto, elas terminam na mesma área, nas mesmas árvores, na mesma montanha que seus pais ou avós deixaram no ano anterior.
Desde 1975, uma dúzia de colônias de invernada permanentes foram descobertas nestas montanhas. Cada uma mantém um microclima criticamente equilibrado que ajuda a sustentar as monarcas até a primavera. As temperaturas médias nas colônias variam de 2 a 15 graus centígrados. Quentes o suficiente para proteger os insetos do congelamento e frias o suficiente para minimizar seus gastos de energia. Por mais de 4 meses, centenas de milhares de borboletas vivem em estado de semi-hibernação, consumindo lentamente as reservas de nutrientes acumulados durante o verão. A casca e agulhas das árvores de abeto fornecem apoios estáveis. E por voarem em bandos, com várias camadas de profundidade, elas conseguem suportar dias ou semanas de tempo inclemente. Na chegada da primavera, os insetos se preparam para deixar os locais de inverno. Depois que o sol aquece a colônia, as monarcas deixam seus abrigos por algumas horas, diariamente. Elas viajam distâncias curtas em busca de néctar e água, que irão nutri-las durante sua viagem para o norte. Em altitudes mais baixas, elas se alimentam com a nova floração silvestre e retiram a umidade da grama e dos riachos que correm montanhas abaixo. Os dias mais longos também geram uma mudança na biologia da monarca. No início de março, os órgãos reprodutivos da borboleta se tornam ativos. Os machos produzem espermatozoides e as fêmeas ovos. Após o acasalamento, elas deixam as colônias e rumam ao norte, prontas para criar uma nova geração. A partida da monarca do México coincide com o surgimento de uma nova safra de serralha no sul do Texas. Quando as fêmeas encontram as plantas hospedeiras, elas depositam seus ovos. Seu ciclo de vida está completo agora, e elas morrerão em breve. Durante a primavera e o verão, sucessivas gerações de monarcas, cada uma vivendo cerca de 4 semanas, seguem a serralha que cresce progressivamente em todo o centro-oeste e no sul do Canadá. Então, no final de agosto, perto de uma fazenda de laticínios em Minnesota ou um lago em Ontário, as borboletas de uma nova geração Matusalém emergem, prontas para mais uma vez empreender a grande migração. A série de passos que a monarca dá durante essa viagem, indo para o sul e para o norte, na primavera, é verdadeiramente espantosa. É um inseto movendo-se aos bilhões entre 3 países. Imaginar um pequeno cérebro
do tamanho do cérebro da monarca, sendo capaz de carregar todas as informações necessárias para fazer essa viagem de 4 mil quilômetros, orientando-se diariamente pelo movimento e o pôr do sol. Se aproximando do local de invernada no México e, de alguma forma, retornando à mesma montanha visitada por seus avós. Mas esse cérebro minúsculo processa tudo isso. É um mistério maravilhoso que vai atrair a atenção dos cientistas por muitas décadas ou séculos vindouros. E só estamos começando a entender como isso é milagroso. É impossível observar a lagarta virando borboleta e não perguntar como. Sua metamorfose, sua migração, seu ciclo de vida. Como isso aconteceu? Como ela é regulada? Como isso é controlado? É realmente uma notável transformação. Um biólogo que se depara com quebra-cabeças da metamorfose vai analisá-lo através de um filtro analítico, uma lente. É uma maneira de tentar compreender o problema. E para a maioria dos biólogos, a lente vai ser um processo evolutivo, não dirigido. Desde o final do século XIX, a maioria das explicações para o ciclo de vida de uma borboleta ou qualquer outro organismo vem compartilhando a mesma premissa básica. Para ser considerado científico, devem confiar exclusivamente em causas naturais não dirigidas. Este ponto de vista, publicado pela primeira vez por Charles Darwin em sua Teoria da Evolução, através de variação aleatória e seleção natural, é hoje amplamente aceito como base da biologia moderna. Mas essa teoria pode explicar a origem da metamorfose? Na visão evolutiva da vida, em particular a visão darwiniana da vida, tudo que o organismo faz, cada recurso que tem, todos os seus detalhes finalmente se relacionam às exigências da seleção natural. Então, para construir as primeiras borboletas, a seleção natural teria que trabalhar inteiramente através de mutações genéticas. Elas são a matéria-prima da evolução. Uma mutação é um erro no DNA de um organismo vivo. Uma alteração do código genético. A teoria da seleção natural afirma que o acúmulo de mutações ao longo de enormes períodos de tempo alimentou a evolução de toda a vida complexa da Terra. De um modo geral, as mutações são erros. É uma mudança no DNA e essas mutações acontecem de forma aleatória, não são guiadas ou direcionadas para acontecer na ordem certa, na sequência certa, no tempo certo. Não há nenhuma previsão envolvida neste processo, nenhuma visão do que o próprio organismo vai precisar no futuro. Há um problema nisso, especialmente quando você considera a única parte mais importante da metamorfose, a crisálida. Uma crisálida de borboleta conecta dois modos fundamentalmente diferentes de vida. É uma ponte e uma oficina, na qual um tipo de organismo é transformado em outro. A magnitude desta transformação tem sido comparada a um Ford modelo T, que de repente faz de uma garagem o seu casulo. No interior, a maior parte do carro divide-se em fragmentos de metal, borracha e vidro. Estas peças, então, se reorganizam em componentes mais complexos do que qualquer um existente anteriormente no modelo T. Depois de vários dias, a porta da garagem eclode e um modo radicalmente diferente de transporte levanta voo.
Uma analogia como essa é pura hipótese. Mas mesmo que de alguma forma isso fosse possível, eu não acho que transformar um carro em um helicóptero chegaria aos pés da transformação real que ocorre dentro de uma crisálida. Desde o momento em que a crisálida é formada, tecidos de lagarta são destruídos e então reciclados para ajudar a construir asas, olhos compostos, órgãos reprodutivos e sistemas de navegação de deslumbrante beleza e eficiência. No entanto, apesar da importância da morte celular na crisálida, a origem do processo desafia a lógica básica da seleção natural. Um dos requisitos fundamentais da seleção natural é a reprodução. Precisamos ser capazes de fazer cópias de nós mesmos, em especial dos genes, e temos que ser capazes de passá-los adiante. Mas uma crisálida, a menos que represente uma ponte para algo que está por vir, é realmente um caixão. Se você é uma lagarta, vai entrar na sua própria sepultura. Transformar a maior parte do seu corpo em uma sopa molecular seria suicídio. Uma lagarta, a menos que chegue à idade adulta, não tem utilidade porque não pode se reproduzir. Não terá filhos, então, evolutivamente, é um beco sem saída. Não haveria qualquer benefício em se matar, a menos que exista um plano oculto. Tudo bem, eu sei que posso cometer suicídio porque há um novo eu esperando para nascer. A lagarta não vai entrar na crisálida sem esse conceito. Eu tenho um plano para sair dessa. Vou virar uma borboleta adulta. Vou reconstituir estes tecidos em forma adulta, emergir e seguir meu caminho. Mas não é assim que a seleção natural funciona. Ela não adivinha o futuro, nem antecipa o que um organismo em evolução vai precisar em uma semana, ou em um mês, ou daqui a 1000 anos. Sendo assim, se as primeiras lagartas evoluíram até a sua existência, sem qualquer previsão, é altamente improvável que a seleção natural reteria um processo tão destrutivo quanto a morte celular. Esta ausência de previsão não é o único desafio à teoria darwiniana. Os biólogos têm reconhecido que a seleção natural não pode ter sucesso, dando grandes saltos evolutivos. Em vez disso, o processo só pode andar para frente através de uma série de pequenas etapas incrementais. É na evolução que as alterações de menor escala têm uma chance melhor de ser repassadas, já que elas são relativamente limitadas no seu escopo. Isso significa que atrapalharão menos e serão mais propensas a serem toleradas pelo organismo. Mas quando se trata da origem da metamorfose, a ideia de mudança evolucionária gradual deságua num beco sem saída. Pela sua própria natureza, a metamorfose é uma proposta de tudo ou nada. E ao longo da história biológica, seu sucesso dependeu da disponibilidade imediata de um conjunto completo de instruções, incluindo genes, proteínas e o programa de desenvolvimento necessário para integrá-los. Tudo tem que ser preparado com antecedência. Os genes têm que estar prontos, os elementos normativos que vão ligar e desligar os genes. Todas as células têm que ser pré-programadas para fazer o que devem fazer quando chegar a hora, para responderem aos sinais que vão receber da forma correta. As células das larvas têm que saber que vão morrer. Temos que lembrar que a lagarta não pensa nessas coisas. Ela não diz, está na hora de dissolver minha epiderme e... Ah, agora que tal esse intestino? Chegou a hora de construir o estômago? Não, tem que acontecer rapidamente e de forma muito coordenada. Uma vez comprometida com a fase de crisálida, não haverá volta. É imperativo completar a transição. Uma lagarta equipada para 10 ou 25% do processo de metamorfose não vai completar a metamorfose. Realizar parte de um processo que requer se reconstituir em um adulto totalmente formado não vai funcionar.
Você tem que recriar patas adultas, antenas adultas, olhos adultos. Você tem que mudar a forma do cérebro e as conexões entre as antenas e os olhos. Você tem que reformatar o intestino para que ele processe néctar em vez de plantas e derivados. Quantas mutações seriam necessárias e como se coordena tudo isso? Se acertar os olhos, mas errar o intestino, será um fracasso como borboleta. Se você acertar as asas e as patas, mas não anexar os músculos, essa borboleta não irá a lugar nenhum. Está morta. Começamos a ver as profundezas do problema. Então, se a evolução criou este tipo de percurso gradualmente, foi necessário um milagre. A metamorfose, se ela veio existir fruto de um processo sem direção, precisaria de uma sequência ininterrupta. A seleção natural, por definição, não poderia gerar esse tipo de processo. Para criar um processo como a metamorfose, você precisaria de um tipo totalmente diferente de causa. Algo que poderia ver um alvo distante, manter esse alvo em foco e fornecer todos os recursos necessários para atingir o alvo. No primeiro tiro. A única causa que poderia conseguir isso? Um agente inteligente. De uma perspectiva filosófica, a sugestão do desenho inteligente como explicação para a origem e o desenvolvimento da vida contradiz os princípios de muitos biólogos. Mas quando considerada objetivamente, as provas podem ser abundantes dentro das paredes de uma crisálida ou nas asas de uma monarca. A metamorfose não apenas desafia a visão darwinista da vida, mas, na verdade, ela aponta de forma positiva em direção à verdade do desenho inteligente. Se víssemos um dispositivo mecânico com a mesma sofisticação de uma borboleta, não hesitaríamos por um momento sequer em atribuí-lo à inteligência. Porque a borboleta é muito mais sofisticada do que qualquer coisa jamais construída pelo homem. Planejamento, antevisão, visão artística, engenharia. Em nossa experiência, normalmente, ao vermos esses requisitos atendidos, ao vermos esses indicadores, percebemos isso como evidência positiva de criação inteligente. Para construir uma borboleta, você precisa de uma causa que visualize um objetivo de longo alcance e direcione cada passo do processo necessário para que isso aconteça. Apenas a inteligência, universalmente nossa experiência, é capaz de fazer isso. Seria necessária também uma causa que reutilizasse partes de componentes de nível inferior para construir um sistema diferente de nível superior. Nas borboletas, os mesmos genes e proteínas que criam uma lagarta serão reutilizados para gerar um inseto voador adulto. Como disse a geneticista Barbara McClintock, vencedora do Prêmio Nobel, é surpreendente que dois organismos brilhantemente concedidos compartilhem um único genoma. Para construir uma borboleta, você tem que ser capaz de montar uma rede de estruturas subelaboradas, como asas, sistemas de navegação, tromba, e então integrar todos os sistemas em um organismo muito complexo. E você precisa de uma causa com visão artística para cor, padrão e forma. Um sentido de beleza estética que se estende muito além de fins utilitários, como camuflagem ou reconhecimento de espécie. É possível que certos aspectos de beleza nas borboletas existam não por uma questão de reprodução ou sobrevivência, mas para nossa apreciação. Muito
muitas pessoas que eu conheço estudam biologia por sua beleza. A seleção natural não teria nenhuma razão para produzir beleza. Beleza é sinal de transcendência. É puramente gratuita. Todos nós reconhecemos isso. Só temos de reconhecer o que isso significa. Como seres humanos, temos um dom único que nos permite avaliar provas e então chegar a conclusões lógicas. Isso é o que define a ciência. Quando você vê alguns efeitos na natureza, é a sua responsabilidade de detetive descobrir a causa que vai explicar o efeito. Quando você processa todas as provas reveladas durante a metamorfose, você se pergunta, na sua própria experiência, que tipo de causa pode trazer esses resultados. Acho que a única resposta razoável é uma inteligência que transcenda o mundo natural. Um criador com antevisão, sentido de engenharia, arte e a capacidade de iluminar o céu numa tarde de verão, com provas magníficas de que a vida na Terra é o produto de algo maior do que um processo cego e sem direção.